nessa noite. Quantos que vieram para falar com Pai mais uma vez, prestando oração, louvor a Ele, que você possa fazer essa canção, a sua oração dele. E não só orar com palavras, mas com seu coração, porque é tudo que Ele quer nessa noite. Tenha a sua voz a teu Pai e adore Ele. Meu Jesus. Declara que ele é teu consolo.